Invading the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First.
Killing spree. Enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída.
A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Neutralizado.
Double kill para a equipe azul. O inibidor da equipe vermelha reaparecerá em breve. Thank you.
A equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.